Estou aqui para mais uma dica rapidinha para você. Hoje eu vou falar especificamente sobre tempero. Não bem tempero, mas sobre pimenta do reino. Pois eu vejo que tem muita gente ainda que usa esse cara aqui, ó. Que compra o temperozinho já pronto aqui, né? Que geralmente vem misturado a pimenta com o cominho, né? Aquele produtozinho lá que eles colocam. Que é bom, é bacana, dá para temperar bem. Mas hoje eu quero falar para você de um outro tipo que é só a pimenta do reino. Tem muitas pessoas que ainda tem uma certa dificuldade de pegar diretamente a pimenta do reino. Ó, você pode comprar a pimenta do reino assim, ela só ela. Até em termos de custo é melhor. E, gente, há uma diferença enorme de você pegar uma pimenta do reino dessa aqui e moer na hora do que você pegar um desse já pronto. O sabor no teu bifezinho, no teu filé de frango é incrível. Lógico, você vai ter que ter um equipamento como esse aqui, né, que você compra em qualquer loja, na internet tem bastante. Eu gosto desse tipo aqui, ó, esse maior aqui. Eu vou te mostrar como é que coloca a pimenta do reino aqui dentro, que tem umas pessoas que já tem uma certa dificuldade, e vou te mostrar como é que usa. Então vem comigo aqui, ó, te mostrar. Não tem segredo, ele vai vir assim, né, com essa basezinha aqui, ó, com a coisinha aqui em cima, você retira, né, você chega aqui, ó, coloca a pimenta do reino. Você pode pegar o auxílio de uma colherzinha como essa aqui, ó, e fazer, ó, isso aqui, ó. Ele cabe um pouquinho aqui, cabe mais ou menos umas três, você vai fazendo assim, ó. Ó só que bacaninha, não tem segredo você colocar a pimenta do reino aqui dentro. Tem algumas regiões do Brasil que as pessoas usam um desses pra pimenta e um pra sal. Aqui no Nordeste, como é muito quente, eu já vi um teste com o sal e não deu muito certo, né? O sal, depois, na época do verão, ele começou a ficar úmido ali embaixo e o sal não saía direito. Se você fez aí, já testou na tua casa aí, no teu restaurante, e você viu que deu certo, bota aí nos comentários. É interessante trocar essa experiência com você. Eu não vou colocar tudo aqui, que eu tô só te mostrando. Você vai batendo assim, ó, ele vai absorvendo, vai entrando a pimentinha inteira aqui, ó. Em seguida, você vem pra cá e coloca aqui, ó, ele vai sair a pontinha aqui. Você acocha e pronto. Eu vou te mostrar aqui, eu tô com um bifezinho, um steakzinho bem simplesinho, pequenininho aqui, só para te mostrar. Você chega aqui na hora, na pressa, na hora do seu almoço, você quer fazer um bifezinho rapidinho ali, ó. Você tem, ó, bota o salzinho aqui em cima, ó. Aí você pega a pimentinha aqui, olha que bacana, gente, olha só. Eu tô botando um pouquinho a mais para te mostrar, mas olha só, que maravilha. Isso aqui é um cheiro incrível, um sabor incrível. Porque você tá ralando aqui é a tua pimentinha do reino na hora. Isso tanto para frango como para peixe, isso é muito bom, gente. Faz uma diferença enorme no resultado final do sabor do teu prato. Por isso, olha só, gente, essa foi mais uma dica feita aqui com muito carinho para você. Espero que você tenha gostado dessa dica. Deixa teu comentário aí, essa dica foi útil para você. Esse feedback com você é extremamente interessante, tá? Tem alguma dica que você gostaria que eu trouxesse aqui? Dentro da medida do possível, eu vou tentar trazer para você. Muito obrigado e eu te aguardo na próxima dica.